Olá, graça e paz, tudo bem com vocês? Espero que sim, do fundo do meu coração. Estamos aqui retornando para o segundo dia deste sexto módulo, Declarando Vida. Palavras cheias de poder. Palavras que constroem ou palavras que destroem. Palavras que dão vida ou palavras que trazem morte. A escolha é nossa. Vamos analisar o significante poder contido em nossas palavras. Antes de continuar, eu sempre aviso que é necessário que você esteja de posse da sua Bíblia. Sim, isso é muito importante. Também um caderno ou um papel para anotações, logicamente com a caneta ou lápis. Por que eu sempre falo isso? Para que você, ao longo do propósito, ao longo de cada módulo, de cada dia, você possa externar através das anotações aquilo que lhe incomoda, aquilo que você pretende mudar. O certo é fazer, né? Para que haja mudança. O certo é mudar, né? Mas que você, dentro da sua caminhada, dentro do seu tempo, você possa fazer as mudanças necessárias que o Senhor está lhe instruindo. Então, tenha isso em mãos. É importante, porque precisamos ler, ouvir e praticar. Isso é importante. Mas antes, vamos agradecer ao Senhor pelos cinco versículos que Ele está nos concedendo no dia de hoje. Pai amado, bendito Senhor, meu Deus e meu Pai. Muito obrigado, Senhor, pelos versículos de hoje, pela palavra que está sendo semeada em nossos corações. Eu creio poderosamente que o Senhor está no controle de todas as coisas. Tem feito muito mais além de tudo quanto pedimos ou pensamos, de acordo com o seu poder que opera em nós. Eu creio poderosamente que o Senhor, mais uma vez, irá nos conduzir para o verdadeiro caminho que traz a paz, que traz alegria, que traz restauração, renovo, uma nova vida. Em nome de Jesus, Pai, em nome de Jesus, oramos e agradecemos para todos sempre. Amém. E graças a Deus, graças a Deus, graças a Deus. Meu irmão e minha irmã, diante da sua Bíblia, caderno, lápis ou caneta, local secreto de oração, se possível, se desconecte de tudo que está ao seu redor. Estamos tratando de um tema muito importante. O primeiro dia falamos sobre a língua. E dentro deste sexto módulo, mudança de vida, combatendo a depressão, com o tema principal, declarando vida, eu trago para o dia de hoje o tema: pense sobre o que você pensa. Olha, nossos pensamentos têm poder de dar vida. Nossos pensamentos importam. Em Provérbios 23, versículo 7, diz: porque como imagina em sua alma, assim ele é. Nossos pensamentos importam, uma vez que as nossas palavras fluem dos pensamentos. Os pensamentos e inclinações do nosso coração formam a realidade de quem nós somos. Eles dão forma ao nosso pensar, o qual, por fim, dará forma às nossas palavras e, consequentemente, nossas ações. O que dizemos importa, mas o que pensamos importa mais ainda. Ainda mais. A Escritura nos diz que pensarmos e meditarmos naquilo que é digno de louvor. Nós realmente nos dedicamos e priorizamos essas obediência. Existem vários livros escritos que examinam
como nossas palavras são simplesmente veículos que transportam nossos pensamentos e emoções. O que você coloca em sua mente causa um efeito naquilo que pensa. Lixo dentro é igual lixo fora? Se sim, nossos pensamentos deveriam ser considerados nossa maior prioridade, especialmente porque a saúde e bem-estar de nossas vidas são resultados dos pensamentos. Nosso inimigo quer nossas mentes cheias com todo tipo de lixo e imaginações vãs. Vamos pensar sobre o que pensamos. A programação neurolinguística reconhece a conexão fundamental entre o cérebro, neuro, com os nossos pensamentos, a língua, linguística, como nossas palavras, e os nossos comportamentos ou ações internas e externas, programação. Essa escola de pensamento considera a aplicação prática da consciência do pensamento, uma vez que está relacionada com uma vida saudável e positiva. Uma vez que encontramos o que estamos procurando, precisamos realmente pensar sobre o que estamos vendo. Como conta a história, havia um abutre e um beija-flor voando sobre o mesmo deserto. O abutre encontrou morte e deterioração. Em contraste, o beija-flor estava procurando vida no néctar de uma flor. O beija-flor encontrou vida. Os dois encontraram o que estavam procurando. Seja cuidadoso com o que procura, o que pensa, o que deixa passar através das janelas da sua mente, porque da abundância dos nossos pensamentos brotam as nossas palavras. Em 2 Coríntios capítulo 10, versículo 5, nos diz que nós destruímos ideias falsas e também todo orgulho humano que não deixa que as pessoas conheçam a Deus. E tomamos por cativo todo pensamento humano e fazemos com que ele obedeça a Cristo. É possível viver a vida consciente de nossos pensamentos e tomá-los cativos. Deus nos deu o Espírito Santo que nos dá poder para fazer isso. Tomar seus pensamentos cativos simplesmente significa obter controle sobre o que pensa sobre si mesmo e a vida. Quando nós meditamos em todas as nossas bênçãos, no caráter de nosso amado Deus e Pai, e em toda a sua beleza vista na natureza, vivemos essas verdades sólidas. Entretanto, se pensarmos sobre o que não devemos e sobre o que há de errado com este mundo, nós poderemos sofrer com a depressão e a ansiedade. Justamente é o que nós estamos tratando hoje, depressão. Existe um campo de batalha em sua mente. Sua vida estará sempre se movendo na direção de seus pensamentos mais fortes. Então, revista sua mente e pensamentos com a verdade que dá vida. Uau! Que poderosa é esta reflexão inicial! Meu irmão, a batalha está apenas começando. Temos um grande percurso ainda neste segundo dia. Por falar em percurso, temos em Mateus capítulo 15, versículos 18 e 19, a palavra do Senhor diz: mas o que sai da boca vem do coração, e é isso que contamina um homem, porque do coração procede os maus desígnios, homicídios, adultérios, prostituição, furtos, falsos testemunhos, blasfêmias. Olha como iniciamos este segundo dia do sexto módulo com esta poderosa palavra vinda do livro do apóstolo Mateus. Mas o que sai da boca vem do coração. Olha, eu sempre, quando há uma oportunidade, eu digo que eu achava isso
uma coisa criada em história de quadrinhos. Ah, isso aí não tem nada a ver. Isso é coisa que alguém escreveu aquela Bíblia lá e não existe. Estava perdido no mundo, não sabia muito do que era certo e errado. E quando eu me deparei, quando Deus me chamou para o seu ministério, quando Deus me resgatou do vale da sombra da morte, que eu comecei a ter a intimidade com este livro que se chama Vida, cujo nome é Bíblia, que foi inspirada através da palavra de Deus, eu comecei a ver, a compreender a verdade. Porque assim, meu irmão? Porque tudo começa pela boca. Assim, olha. Contamina. Vou pegar esse trecho. Que significa estar separado da vida, salvação e comunhão de Cristo por causa dos pecados que provém do coração. O coração contaminado, ele não tem vida, tem morte, só habita morte. Aí, irmão, ele está morto? Não, não. Eu estou me referindo à morte espiritual, que é muito pior, porque nela não há salvação, vai direto para o andar de baixo. Andar de baixo, irmão? O que é isso? Olha, meu irmão, quando seu coração está contaminado por causa dos pecados, há uma separação. Você não consegue ver a glória de Deus. Nas Escrituras, coração é a totalidade do intelecto, da emoção, do desejo e da violação do ser humano. O coração impuro corrompe nossos pensamentos, sentimentos, palavras e ações. O que necessitamos é um novo coração transformado, feito segundo a imagem de Cristo. É por isso que é importante, dentro deste sexto módulo, que tenhamos cuidado com o que está sendo alimentado no nosso coração, o que está ali armazenado, o que de verdade, o que está acontecendo com ele. Porque quando se fala assim, ah, meu irmão, eu não sei o que me causou depressão, mas eu não sei o que me causou aquilo, eu não sei, eu não sei, eu não sei. Mas se você não vive em santidade, você espera o que da sua vida? Preste atenção, no livro 2 de Coríntios, capítulo 10, versículo 5, a palavra diz: e toda altivez que se levante contra o conhecimento de Deus e levando cativo todo o pensamento à obediência de Cristo. E toda altivez que se levante contra o conhecimento de Deus e levando cativo todo o pensamento à obediência de Deus. Irmão, o que isso significa para a minha vida? Olha, a nossa guerra contra o mal inclui o alinhamento de todos os nossos pensamentos com a vontade de Cristo. Deixar permanecer em nossa mente pensamentos contrários à santidade de Deus nos levará ao pecado e à morte espiritual. Aí eu digo, desde o início deste grande propósito, eu falo: cuidado com as amizades, cuidado com o local aonde você frequenta, o que você anda conversando em redes sociais, o que tem te levado a deixar a sua família para ficar na gandaia. Isso tudo são situações que levam ao pecado. Porque uma das maiores separações de casamento que tem ocorrido nos últimos anos, o ponto inicial é a falta de comunicação. Tem casal que não conversa. Tá parecendo o cinema mudo, não se fala. Olha, siga os 4 passos que eu lhe trago para sujeitar todos os seus pensamentos ao senhorio de Cristo. Presta atenção. Primeiro, saiba que Deus conhece todos os seus pensamentos e de que nada jamais se oculta dele. Então, esse
como diz aqui no Rio, esse lance, essa paradinha de lhe dizer o seguinte: ah, ninguém vai ficar sabendo? Um homem lá em cima sabe e vê todas as coisas. Somos tão responsáveis diante de Deus pelos nossos pensamentos quanto somos pelas nossas palavras e ações. Segundo ponto importante, saiba que a mente é um campo de batalha. Alguns pensamentos têm a sua origem em nós mesmos, enquanto outros provêm diretamente do inimigo. Levar cativo todo pensamento à obediência de Cristo demanda uma guerra espiritual contra a natureza humana pecaminosa e as forças satânicas. Quando você for atacado com pensamentos maus ou imundos, resista-os e rejeite-os firmemente em nome do Senhor Jesus Cristo. Permita que a paz de Deus guarde o seu coração e mente em Cristo Jesus. Nas lutas espirituais, lembre-se de que nós, crentes, venceremos nosso adversário pelo sangue do Cordeiro, pela palavra do nosso testemunho e por dizer um não persistente ao diabo, à tentação e ao pecado. Terceiro ponto, seja resoluto ao concentrar a sua mente em Cristo e nas coisas celestiais e não nas coisas terrenas, como dinheiro, carro, mansão, trocar o seu relacionamento por um homem ou mulher que são frequentadores de academia, roda de samba, de um pagode, de um forró, de um sertanejo, que vive na gandaia, que te levam para o submundo. Nada disso. Compreenda que a mente firmada no Espírito é vida e paz, ao passo que a mente firmada na carne é morte. Encha sua mente da palavra de Deus e com aquilo que é verdadeiro, junto e de boa fama. Quarto e último, tenha cuidado com aquilo que os seus olhos veem e seus ouvidos ouvem. Recuse-se terminantemente. Ponto número 1. A deixar seus olhos serem um instrumento de concupiscência. E ponto número 2. A colocar diante dos seus olhos qualquer coisa má ou vil. Quer livros, revistas, quadros, televisão, vídeo, filmes ou cenas da vida real. Novelas, vídeos pornográficos no WhatsApp, fofoca, acompanhar vidas de pessoas nas redes sociais que se dedicam ao mundo. Porque assim, o apóstolo Paulo sabia que estava numa guerra contra as forças espirituais opostas a Deus. Ao passo que essas forças talvez tenham grande influência no mundo, Paulo estava determinado que o engano de Satanás não controlaria as igrejas de Deus. Ele estava comprometido com a verdade numa época obcecada com muitos deuses, crenças e escolhas. Tem alguma coisa diferente dos dias atuais? Podemos ser menos vigilantes hoje em dia, numa cultura obcecada com tantas ideias semelhantes à dos dias de Paulo? E aí? Essa foi uma alfinetada no coração? São palavras que fazem você refletir? Continuando, em Filipenses capítulo 4, versículo 8, a palavra diz: finalmente, irmãos, tudo que é verdadeiro, tudo que é respeitável, tudo o que é justo, tudo o que é puro, tudo o que é amável, tudo o que é de boa fama, se alguma virtude há e se algum louvor existe, seja isso que ocupe o vosso pensamento. Que palavra! Porque se a gente estiver fora deste contexto, eu digo uma coisa para vocês: a gente está perdido.
a gente não vai conseguir cura, a gente não vai conseguir salvar a nossa família, a gente não vai conseguir salvar o nosso casamento, o nosso emprego, as finanças. Porque assim, tudo que é puro, nós crentes que acreditamos no Deus vivo, devemos fixar as nossas mentes nas coisas verdadeiras, puras, justas, santas. Que essa é uma condição prévia para experimentarmos a paz de Deus e o livramento da ansiedade, da depressão. Se assim fizermos, o Deus da paz será convosco. O resultado de fixar nossas mentes nas coisas do mundo será a perda da alegria, da presença íntima e da paz de Deus. E os nossos corações sem proteção. Olha, nossa mente nunca fica vazia, meu amado e minha amada. Desde antes do nascimento, a mente vem acumulando milhões de informações conscientes e inconscientes, positivas e negativas, espirituais e mundanas, principalmente mundanas, porque o líder deste mundo, que é o inimigo de Deus, nunca descansa. Nunca. Ele sempre tem a sua mão envolvida em qualquer tipo de destruição. Sendo o pai da mentira, o inimigo é sistemático e astuto, sempre torcendo o significado das coisas. Mesmo sem nos darmos conta, nossa mente se enche muito mais dos princípios mundanos que nos separam do Senhor. Por isso, em mais de uma vez, Paulo se ocupa da mente do cristão. A recomendação dada aos filipenses é de natureza dinâmica. Ele usa o verbo encher. Somente enchemos os receptores que têm a capacidade de se esvaziar. Como nós, os cristãos, na dinâmica da vida espiritual, gastamos energia e, às vezes, sem nos darmos conta, chegamos ao fundo. Durante nossos relacionamentos com Deus e com o mundo, não é uma coisa rara nos enchermos das ocupações e das preocupações do mundo. Por isso, com a mesma diligência, o cristão deve regularmente verificar o nível espiritual de sua mente. O combustível da mente cristã é o Cristo, sua vida e seus mandamentos. É com ele que devemos comungar para encher a nossa mente. Olha, meu irmão, minha irmã, mais do que uma recomendação, este versículo de Filipenses capítulo 8 fala de uma necessidade que todos nós temos, que é ocupar os nossos pensamentos somente com aquilo que glorifica o Senhor. Tá entendendo? Consegue compreender o sentido deste módulo? Não podemos impedir o inimigo de colocar pensamentos impróprios em nossa mente, mas podemos repreender. Temos autonomia por isso, que é a nossa língua, e não deixar que ocupem lugar em nossa mente. Repreenda. O passarinho pode até pousar em nossa cabeça, mas não pode fazer ninho. Jamais. Não permita que o inimigo venha fazer ninho em nossa mente. Amém? Olha, no livro de Salmos, capítulo 19, versículo 14, a palavra diz: as palavras dos meus lábios e o meditar do meu coração sejam agradáveis na tua presença, Senhor, rocha minha e redentor meu. Olha que linda declaração do salmista. As palavras dos meus lábios. Meu amado e minha amada, a maneira justa de reconhecermos a obra da salvação efetuada em nossa vida é orarmos sempre, para que Deus mantenha nosso coração, nossas palavras
e nossa vida, livres de pecado e agradáveis a Ele. Tanto a meditação do nosso coração quanto a reflexão da nossa mente devem ser aceitáveis diante de Deus. Sim, meu irmão, minha irmã, pode acreditar. Aceitáveis a Deus. Eu não estou aqui para dizer que a sua oração, é vazia. Ela não é recepcionada no reino de Deus. Deus faz tanto por nós. Ele é a força e a promessa que fortalece a nossa vida. Ele é o único que nos salvou do pecado e morte. Nosso louvor vem da nossa gratidão pelo que Ele tem feito, reconhecimento de quem Ele é e antecipação do que Ele fará. Mas louvor não pode ser compartimentalizado para caber somente em lugares como o culto ou um momento de silêncio. O louvor envolve todo aspecto da nossa vida. Por isso é muito importante, meu irmão, minha irmã, que sintonizemos as palavras da nossa boca e os motivos do nosso coração à vontade e trabalho de Deus. Depois, o louvor particular, se realizado a sós, em quietude ou num grupo com outros cristãos, se tornará o tempo para sintonizar o nosso coração e a nossa vida para que o louvor público, ou seja, a nossa vida perante o mundo, seja uma canção de Deus para um mundo que não ouviu a música de Deus ainda. A nossa boca, ela tem que ser um canal de bênção, primeiramente para a nossa vida. E segundo, para a vida de outras pessoas. Você já imaginou se neste exato momento eu estivesse, antes de estarmos aqui, neste encontro especial, cantando um pagode ou cantando funks com conteúdo pornográficos, e depois eu viesse aqui e começasse a gritar glória a Deus, glória a Deus? Teria algum impacto? Impacto na sua vida? Claro que não, seria vazio. Os nossos lábios têm que sair coisas que brotam segundo a vontade de Deus. Deus, Ele quer restaurar as nossas vidas. Deus quer que a gente não tenha relacionamento com o mundo, mas exclusivamente com Ele. Deus, Ele não quer nos perder para as artimanhas do inimigo. Saiba disso. Ele não quer. Olha, Deus está dando grandes oportunidades para você vencer essa depressão, meu irmão, minha irmã. Olha só, ao longo do tempo, os temas que nós estamos dedicando, são tempos valorosos. Você não perde tempo. Você ganha tempo, saiba disso. E por fim, no livro de Mateus, capítulo 12, versículo 34. A palavra diz, raça de víboras, como podeis falar coisas boas, sendo maus? Porque a boca fala do que está cheio o coração. Palavras vindas de Jesus. Essa palavra não foi escrita pelo Joãozinho da esquina, que fica tomando um copo de birita. Veio de Jesus. Raça de víboras. Acabei de dar o exemplo antes de chegar neste versículo, nesta palavra vinda de Jesus. Como é que você quer louvar ao Senhor se você acabou de cometer um adultério, uma traição, uma agressão, uma omissão? Olha, eu só estava brincando. Quantas vezes ouvimos alguém dizer isso depois de falar algo que chocou ou ofendeu?
Nossas palavras têm um impacto e consequências muito além daquilo que nós imaginamos. E não só isso, elas revelam coisas sobre nós além do que gostaríamos. Posições e títulos às vezes escondem o que a língua acaba um dia traindo. Um coração corrompido. Os fariseus, supostamente defendendo a sã doutrina, estavam na verdade atacando a fonte de tudo que é santo, o próprio ungido de Deus. Aquilo que enche nossos corações sai, mais cedo ou mais tarde, em nossas palavras. É importante controlar o que falamos, mas é mais importante ainda controlar o que enche os nossos corações. Ao longo do seu dia, meu amado, minha amada, sua mente volta para quem? Você e seus desejos ou Deus e a vontade dele? Você se alimenta de revistas e novelas ou com a pura palavra de Deus? Seu coração se enche, não num único momento no domingo, mas ao longo da semana, em cada hora acordada nas decisões e escolhas que você faz. É sobre estas coisas que você falará para as pessoas ao seu redor. É sobre estas coisas que você responderá um dia ao seu Senhor. Cuide bem do que enche o seu coração. Olha, eu lhe trago somente isso. Preste atenção. É o final. Eu prometo que é o final. Aquilo em que focamos a nossa mente acabará por sair pela nossa boca. Eu encorajo a buscar a Deus, pensando e falando sobre as coisas de Deus e pedindo ao Espírito Santo para encher a sua mente e a sua boca com as coisas nas quais Ele quer que você coloque o seu foco. Saia de conversas que não lhe agregam nada. Abandone essas amizades que te levam à destruição, à ruptura do casamento, traição, à fofoca, ao uso de bebidas alcoólicas. Eu queria que você refletisse nisso. Tire um tempo para pensar sobre os seus pensamentos durante o dia. Eles são positivos e produzem vida? Eles são negativos? Qual é a fonte que nutre seus pensamentos a cada dia? A palavra de hoje foi semeada para a honra e a glória do Senhor. Receba tudo em nome de Jesus. Chegamos ao momento mais importante. Feche os olhos, curve a sua cabeça e vamos orar. Pai amado, bendito, por favor, perdoe a nossa falta de vigilância espiritual e covardia no mercado de ideias. Incentive-nos, através do seu Espírito, para falar a verdade em amor. Convença-nos da necessidade de confrontar ideias que são prejudiciais à fé, santidade e verdade com sabedoria santa. Desperta-nos da nossa preguiça e chame-nos de novo para sermos o seu povo, meu Pai. Quero mesmo que tudo que for justo e verdadeiro ocupe a minha mente, Pai. Quero dar bom testemunho e ser bom exemplo para que, através da minha vida, pessoas que ainda não foram agraciadas pelo seu amor possam vir a te conhecer, Pai. Obrigado por ser melhor do que qualquer coisa que o meu mundo pode me oferecer, Pai. Obrigado por me chamar a um padrão mais alto que o mundo aceita, Pai. Obrigado por me dar a promessa de um futuro melhor que qualquer ser humano pode, Pai, imaginar. Quero que este dia seja um dia de louvor e honra ao Senhor, Pai. Que minha vida o louve, não apenas em pensamento ou palavras, mas também em ação, Pai. Em ação, Senhor. Pai amoroso,
O Senhor deve ter ficado chocado com tantas palavras erradas que eu já falei neste dia, no tempo atrás. Dou graças ao Senhor porque me perdoou e me deu tempo para mudar. Quero agora encher meu coração com a pessoa e o amor de Cristo, para assim compartilhar sempre de coisas boas com tudo que eu falar. E com todos, que eu puder influenciar, meu Pai. Oh, meu Pai, ajuda-me a ser conhecedor de meus pensamentos e de como eles dirigem minhas palavras. Eu quero que pensamentos de vida dirijam minha língua a declarar palavras de vida. Eu preciso que a Tua palavra da verdade habite em meus pensamentos. Ajuda-me, Pai, a tomar cativo todo pensamento que não se alinha com as Tuas verdades. Em nome de Jesus, oramos e agradecemos, Pai, para todos sempre. Amém e graças a Deus.